lá, agora ali a gente ia ter montado o cenário com antecedência, isso aqui eu estava fazendo o Enem, né? Lá no Alma, eu fico correndo muito. Mas a gente vai, já passa. Mas sabe, vamos preparar aqui o que nós vamos preparar para ele.
será um mendigo. Puxa vida. Puxa vida. Comida, comida. Aqui não tem comida, não. Vim como coxo e vim como cruciado, e você não me aceita.
Uma decisão básica.